Olá pessoal, boa noite a todos. Fazendo o primeiro teste hoje, teste do microfone, tá todo mundo me escutando legal aí? Manda um ok aí, se tá tudo ok, escutando legal, beleza. Hoje vai, hein? Hoje vai. Boa noite, boa noite. Hoje eu estou testando aqui desde 4 horas da tarde, não é possível. Muito bom. Jamile, dá uma olhadinha se anunciou aí o F5 para você, ver se melhora, tá bom? Os outros estão baixos também, ou só o da Jamile? Dá uma apertada. Se você tiver no computador, aperta F5 aí, ou então olha as teclas aí. Se tiver alguém mais baixo aí, me avisa, tá bom? Tentei colocar aqui o melhor microfone que eu tenho aqui. Beleza, ótimo. Vamos para o segundo teste agora, tá bom? Vou aparecer, tá? Só um instantinho. Dá uma melhorada aqui, pronto. Hoje vai. Olá, pessoal, boa noite a todos. Boa noite, boa noite. Aguardando um pouquinho aí para ver se entra o pessoal aí legal, beleza? Boa noite, Carla. Boa noite, Fátima. Boa noite, Jamile. Pessoal que já deu boa noite aí também para vocês. Leonardo está por aí? Tem um microfone, assim, tem um microfone ligado aí, não sei de quem é não. Mas ok. Olá, olá, CSD Cariri, boa noite. Alguém poderia falar no microfone só para mim regular aqui o meu som, por favor? Oi, tá me ouvindo? Oi, professor Pronto. Daniel. Ótimo, ótimo. Boa noite. Obrigado, obrigado. Tudo bem. Então vamos lá, pessoal, vamos começar, tá? Vamos começar devagarzinho enquanto o pessoal vai entrando, tá bom? Boa noite a todos, né? Já peço desculpas de antemão da semana passada, né? Não consegui conectar aqui a minha lousa, né? Sem a lousa fica difícil, né? Porque eu quero mostrar bem legal os cálculos para vocês, tá? Fiquei muito chateado, né? Vocês imaginam, né? Além de ser matemático, sou virginiano, né? E muito ansioso. Aí o negócio não deu certo, quase que eu não durmo naquele dia, tá bom? Com raiva. Olá, Leonardo, tudo bem? Obrigado, obrigado. É, menina, dá uma olhadinha no teu som, porque assim, ó, o microfone que eu tenho mesmo aqui é profissional, foi assim, um dos mais, comprei um profissional mesmo, tem um estúdio aqui, tá vendo, né? Dá só uma olhadinha aí, tá bom? Se fosse todo mundo, eu ficaria, né? Dá uma olhadinha e mexe aí no teu computador, se for um computador, aperta F5, dá uma olhadinha aí. Se for um celular ou um tablet, tenta aumentar aí o volume, tá bom? Mas eu tô aqui bem em cima do microfone. É, Hermelinda, dá uma saída e volta novamente, pode ser que ele, né? Entre no processo, tá bom? Ok? Isso. Tá? Eu lhe aguardo, tá bom? Não tem pressa não, tá? Daqui hoje eu tô tranquilo. Isso, Maria do Socorro, exatamente, tá? São os mesmos da aula passada. Eu não tive aula semana passada, tá, Maria do Socorro? Eu não tive aula, porque eu tive um problema na minha mesa, tá? A mesa que eu escrevo. Vai começar tudo hoje. Hoje está começando, tá bom? Tudo bem? A gente não teve nada ainda, a gente não falou nada. Vai começar tudo do zero hoje, tá? Ok? Tudo bem? Então vamos lá, pessoal. Vamos lá começar, tá? Me apresentar novamente, professor Daniel Colares, tá bom? Quero agradecer aí o convite do IB Concursos novamente, né? Lembrando que o IB, né, a gente vai fazer esse curso com vocês aqui, né? A priori, a copiara, tá bom? O editalzinho tá aí, o conteúdo programático é isso que vocês estão vendo na tela, tá bom? Todo mundo tá vendo aí na tela, legal, né? Dá para ver legal aí o conteúdo na tela, tá bom? Noções de razão e proporção, regra de três, porcentagem,
noções de juros simples, juro composto e raciocínio lógico aritmético básico, tá bom? Esse foi um aditivo que foi colocado no edital, né? E a gente, os meninos do IB mandaram para mim, eu coloquei aqui projetando para vocês e vou fazer alguns comentários, né? Falar algumas coisas sobre cada um desses tópicos, tá? Qual é o tópico que mais me preocupa nesse momento? Raciocínio lógico e aritmético básico. Foi tanto que eu coloquei ele por último, né? Vai ser o nosso último tema. Por quê, né? A banca, ela não é muito, ela não tem questões, né? Muitas questões sobre esse assunto. Aliás, né? Ela tem poucas questões sobre os demais assuntos, mas esse, especialmente, raciocínio lógico e aritmético básico, ele aí é mais complicado ainda, né? Ele pode ser um leque bem grande, né, de opções, como também ele pode cobrar, né, alguns assuntos especificamente. Então, tá difícil, né? Eu juro para vocês que eu pensei em entrar em contato com a banca, né? Eu vou mandar um e-mail para eles, vou descobrir o e-mail deles, vou mandar um e-mail para eles, né? Porque vamos ajudar os professores dos concursos, né, que trabalham, porque colocar um tema assim, raciocínio lógico, é uma coisa muito abstrata, né? Então, assim, é uma coisa muito... um leque de opções muito grande. Até o aluno, por exemplo, o aluno que estuda em casa, tranquilo, né, lá, opta em estudar sozinho, ele fica perdido. Porque, poxa, dá o que raciocínio lógico? Raciocínio lógico é uma coisa muito grande, né? Vamos dizer assim, é uma disciplina. Na verdade, não misturem as coisas, né? Matemática é uma coisa, raciocínio lógico é outra. É outra disciplina, é uma outra forma de estudar, né? Então, assim... é um assunto que me preocupa, mas eu vou tentar dar uma pesquisada legal, certo? Vou dar uma pesquisada legal. Então, assim, vou primeiro, né, ver, né, pensar aqui, ver se eu consigo achar alguma coisa. Já deu uma busca inicial, não consegui achar muita coisa sobre esse assunto. Os demais, né, os demais são assuntos tranquilos, né, são assuntos tranquilos, né? E, assim, é uma ideia mais tranquila, mais legal. Eu vou até que... rapidinho aqui, antes de responder vocês aí nos coisas aqui, tá? Eu acho que eu tinha um edital aqui, né? Deixa eu olhar aqui. Deixa eu ver se eu consigo achar o edital bem rapidinho, tá? Eu tô só passando aqui, pessoal, para ver se eu consigo achar o edital, né? Mas, assim... eu peço só um instantinho, só porque eu quero ver aqui um ponto com vocês no edital, tá? Deixa eu ver rapidinho... deixa eu ver aqui. Rapidinho, tá? Eu juro para vocês que é rapidinho aqui no edital, que aí eu quero mostrar para vocês aqui. Eu não achei aqui a priori. Leonardo, se você puder mandar para mim de novo, tá? O edital, eu agradeço, tá bom? Eu procurei aqui rapidinho, mas não achei. Eu tinha colocado aqui, mas não tô achando assim rapidamente, tá? Então, assim, pessoal, a priori, né, vamos tentar... Esses primeiros temas que a gente vai estudar aqui, ó, noções de razão e proporção, tá? Aqui, ó, noções de razão e proporção, regra de três, porcentagem, noções de juros simples e juros compostos, tá? Fazendo aqui uma prévia do edital aqui para vocês, tá bom? Assim, não se preocupem, tá? Eu vou fazer com vocês uma ideia que você faz questão de qualquer concurso. Não se preocupem com isso. Noção de razão e proporção, regra de três, porcentagem, noção de juros simples, juros compostos. Vou fazer uma ideia com vocês que vocês vão matar qualquer um, tá? Qualquer concurso que você fizer, você vai responder as questões, né? É como eu falei, o que mais me preocupa nesse momento é esse último assunto, mas eu prometo para vocês que eu vou pesquisar legal para vocês, tá? Vou pesquisar bem bacana. Como é que a gente vai trabalhar, certo? Deixa eu explicar isso aqui para a gente poder trabalhar isso legal. Nosso trabalho vai ser o seguinte, eu vou sempre mandar o material com antecedência para vocês, tá? Vocês todos receberam esse material que está exposto aqui para a gente, aqui, né? Porque senão os meninos vão colocando no grupo para vocês aí, tá bom? Certo? Eu sempre vou mandar esse material com antecedência para vocês, tá? E assim, a gente vai trabalhar sempre com exemplos, né? Vocês vão notar que daqui a pouco eu vou colocar vários exemplos aqui, vou mostrar para vocês daqui a pouco, tá bom? Vou mostrar esse só rapidinho, achei aqui, bem rapidinho, tá? Pessoal, a gente vai trabalhar sempre com exemplos, né? Eu vou exemplificar bem, né?
Vou colocar a teoria, não se preocupem, tá? Eu vou colocar toda essa teoria ponto a ponto, bonitinho. Por exemplo, na aula de hoje, a gente vai ver razão, proporção. Aí eu vou trazer bem mesmo a ideia, trazer exemplos, tá? Então, não se preocupem com essa ideia aí, tá bom? Não se preocupem, tá? Eu tô só aqui, eu tô falando com vocês, mas eu abri aqui o edital bem rapidinho, tá? Deixa eu ver aqui. Eu tava só vendo aqui, certo? É aqui, ó, ele fala assim, ó, o edital mesmo para o nível médio e superior, só para tirar essa dúvida aí, tá bom, de vocês, tá? Era isso mesmo que eu queria falar para vocês, o edital é comum a todos os cargos, tá bom? O edital é comum a todos os cargos. Então deixa eu voltar aqui pro nosso curso pra gente não perder mais tempo, tá? Ó, vou só mostrar uma ideia aqui para vocês, tá bom? Ó, bem aqui, tá vendo? Eu coloquei assim, ó, noções de razão e proporção. Aí eu coloquei, né? Eu coloquei um exemplo, certo? Eu coloquei um exemplo, né? E aí, ó, tem exemplo 1, depois exemplo 2, exemplo 3, exemplo 4, né? Aí coloquei razões especiais, depois exemplo 5, exemplo 6, exemplo 7. E aí vocês chegam em questões. Essas questões é para vocês resolverem em casa, tá? Para vocês resolverem em casa, tudo bem? Ó, quando tiver a palavra questões, vocês vão resolver em casa, tá? Quando vocês verem isso aqui, ó, vou até aqui marcar para vocês, ó. Fazer um marca-texto aqui, ó. Exemplo 6, tá vendo aqui, ó? Marquei de amarelo. Esses eu vou resolver com vocês. É, resolver, colocar teoria, fazer comentário, certo? A ideia da nossa aula vai ser essa. Nós vamos trabalhar em cima de exemplos, na prática, e do lado sempre vou fazer o comentário teórico. E aí a gente vai andando devagarzinho. Não deixem as dúvidas passarem, por favor. Se você está com vergonha de falar no microfone, tranquilo, bota aqui na mensagenzinha que eu abro, leio a sua dúvida e trago para todo mundo, tá? Não deixem isso. Os meninos que estão aqui, que já trabalharam comigo, sabem que eu tenho essa paciência aqui, tranquila, não tem nenhum problema em voltar e falar novamente, tá? Abra o microfone. Professor, por favor, repita novamente. Tranquilo, na boa, certo? Agora sim, vamos fazer uma coisa, né? Eu estou aqui quase finalizando a questão, né? E aí você levanta a mão ou fala no microfone. Professor, não entendi, né? Desde o começo. Então, para logo, né? Para logo, para a gente ganhar logo esse tempo, para não perder muitas questões. E a gente vai acertando essas arestas durante o curso, tá bom? Eu vou preparar um material novo ainda, né? Com mais questões ainda. Estou fazendo essa pesquisa mais geral, né? Então, assim, não se preocupem que vocês vão ter material suficiente para poder estudar e sempre com antecedência, tá? Alguma pergunta, né? Alguém quer perguntar alguma coisa, né? Alguém quer falar alguma coisa? Quer fazer uma pergunta específica? Rose, dá uma saída e volta novamente, tá? Beleza? Dá uma saída. Boa noite, Beth. Se tiver com problema de som aí, tá bom? Maura, estou refazendo tudo novamente, tá, Maura? Eu estou refazendo novamente, tá? Ok? Que eu tive problemas no meu canal do YouTube, tá? E aí eu estou voltando novamente. Boa noite a todos, tá bom? Vou até aqui mostrar no microfone para vocês, tá? Ó, profissional, né? Não tem como o som tá ruim, tá bom? Ok? Tá? Foi um dos maiores investimentos, tá? Tá bom? Mas assim, é só sair e voltar novamente, tá? Se der problema aí. Eu tô dando esse tempo aqui pra galera, todo mundo, né, se organizar legal aí, tá? Tudo bem? Posso começar agora? Então vamos lá, né? Vamos começar, tá bom? Ó, vou ler a primeira questão, primeiro exemplo, tá? Vou ler o primeiro exemplo, tá bom? Ok, Rose. Beleza, legal, Rose. Bacana, viu? Vamos lá. Eu vou ler o primeiro exemplo, tá? Vou ler o primeiro exemplo. Aí eu vou comentar, fazer um comentário teórico, resolver a questão, que a gente vai andando, tá ok? A gente vai andando devagarzinho aí, tá? Parou a aula, levantou a mão, fala comigo, faz uma mensagem, eu tô aqui disponível para tirar as dúvidas, tá bom? Vou fechar aqui o quadrinho de mensagens rapidinho, só enquanto eu resolvo a questão, tá? Vou colocar aqui pro cantinho de baixo para poder ler a questão. E aí vamos começar. Primeira questão, noções de razão e proporção. A razão entre o número de servidores recém-contratados e o número de servidores que já atuam em certo órgão público é, pessoal, aí é um quinto, tá? Eu vou só dar uma ajeitada aqui, ó. Eu ia fazer isso de tarde, esqueci, tá bom, pessoal? Peço desculpas, tá? Bem aqui, ó. Aqui é um quinto.
tá bom? Um quinto, tá? Depois eu dou uma ajeitada aí legal, tá bom? Deixa eu apagar e fazer bonitinho aqui no canto, tá? Peraí, deixa eu ver aqui, tá? Esse aqui é um quinto, tá bom? Foi na hora de formatar o slide que eu esqueci de colocar aí, tá? Vou colocar aqui, deixa eu ver aqui, deixa eu fazer assim, tá? Deixa eu apagar esse aqui. E vou colocar do lado aqui, ó, um quinto, tá bom? Aqui, ó. Um quinto, tá bom? Vamos lá. Se contando todos os servidores, tem-se ao todo 168 funcionários. Então, a diferença entre o número de servidores que já atuavam no órgão e o número de servidores contratados é... Tudo bem? Então, essa é a ideia da nossa primeira questão. Uma coisa que eu já vou falar para vocês, tá? Eu já vou, de antemão, adiantar para vocês, tá bom? Essa palavra aqui, ó, razão, tá? Aqui, ó, bem aqui, ó. Vou fazer aqui, ó, razão, né? É o intuito do nosso trabalho aqui. Vamos lá. O que é razão, tá? O que é a razão? Pessoal, razão é uma comparação de grandezas. Sempre que você tiver uma palavra razão dentro de um texto, a primeira coisa que tem que vir na sua cabeça é que ele está comparando duas grandezas. Daniel, o que são grandezas? Grandeza, pessoal, é tudo aquilo que a gente pode dar um valor numérico. Vou dar um exemplo. Vamos supor que nós todos estivéssemos numa sala. Aí eu estaria falando assim para vocês. O que é uma grandeza? Grandeza é tudo aquilo que a gente pode dar um valor numérico. Aí eu ia dizer para você, por exemplo, que o número de alunos, né? Por exemplo, nesse momento, eu estou olhando aqui para o meu computador, tem 69 pessoas logadas. Então, 69 é o número de alunos. Número de alunos é a grandeza. Quando eu falo assim, ó, número de dias, número de horas, número de cadernos, tudo aquilo que eu posso dar um valor numérico, a gente chama de grandeza, tá? E a razão, ela sempre compara duas grandezas, tá? Por exemplo, né? Quando eu falo assim, ó, a razão entre o número de pessoas do sexo masculino e o número de pessoas do sexo feminino, observa bem, ó, eu falei, ó, a razão entre o número de pessoas do sexo masculino e o número de pessoas do sexo feminino. Eu estou comparando as pessoas do sexo masculino com as pessoas do sexo feminino. Então, grandeza é uma comparação de grandeza. Razão é uma comparação de grandezas. Então, vou começar bem aqui, ó. Vou começar a colocar aqui alguns pontos para vocês, ó. Razão. Aqui, ó. Primeiro ponto, ó. Razão. Né? O que é uma razão? A razão é uma comparação. Tá bem, ó. Comparação de grandezas, né? Esse aqui é o primeiro ponto, tá? Comparação de grandezas. Outra coisa, tá? Sempre que a palavra razão aparecer, ela vai emitir uma ordem. Eu vou ler o texto lá em cima com vocês, ó. Vou colocar aqui meu apontador aqui, ó. A razão entre, olha bem, ó, o número de servidores recém-contratados e o número de servidores que já atuavam. Então, ó, ele está comparando os servidores que foram contratados recentemente e os servidores que já estavam lá na casa, que já atuavam lá. A comparação é entre os novos recém-contratados e os antigos, que são aqueles que já atuavam. Então, para não ficar falando recém-contratado e aqueles que atuavam, eu vou chamar assim, ó. Os recém-contratados, eu vou colocar que são os funcionários novos, né? Vou colocar N de novos, tá bom? E aqueles que já atuavam, bem aqui, ó. Aqueles que já atuavam, eu vou chamar de funcionários antigos. Observe que ele está comparando os funcionários novos com os funcionários antigos, tá? Então, a razão, ela expressa o quê? Uma ordem. Vou já falar sobre isso. Daniel, que ordem é essa? Ó, os novos a gente vai chamar de primeiro. Aqui, ó. Os novos a gente vai chamar de primeiro. Tá bom? E os antigos a gente vai chamar de segundo. Vocês vão já entender isso aqui bem legal, tá? Então, os novos são o primeiro e os antigos são os segundos. Aí ele fala, ó, em certo órgão público é um quinto. Um sobre cinco.
Então, vamos montar isso agora para você entender por que que essa palavra ordem, que eu estou apagando aqui, ó, vou escrever aqui, ó, ordem. Ó, vou escrever aqui, ó, ordem. Por quê? Vamos lá. Olha a gente na prova. A razão entre os funcionários novos, ó, novos em cima. Novos em cima por quê? Porque ele veio primeiro. E o número de servidores que já atuavam embaixo. Quem vem primeiro fica em cima. Quem vem depois fica embaixo. Aí ele fala que essa razão, ó, é um quinto. Um está para cinco. Tá vendo? Então, ó, o número de funcionários novos, recém-contratados, e o número de funcionários que já atuaram, que são os funcionários antigos, em certo órgão público é um quinto. Pessoal, alguma dúvida até agora? Nessa montagem aí? Tudo tranquilo? Legal? Eu preciso de vocês comigo, né? Vocês têm que estar comigo aqui. Ok? Beleza, legal. Então vamos lá, vamos continuar, né? Vamos lá. Aí o que é que ele fala depois? Vamos lá, o que é que ele fala depois? Né? Vamos lá, ele fala o seguinte, ó. Bora ver o que ele fala depois. Ele diz assim, ó. Vamos lá. Vamos entender isso. Vou colocar aqui embaixo, certo? Ó, exemplo, bem aqui. Desculpa, passei sem querer, tá? Vamos lá. Ó. Deixa eu colocar aqui embaixo de novo, ó. Novos estão para os antigos, assim como um está para cinco, né? Deixa eu mostrar uma coisa para vocês aqui, ó. Pessoal, o que é que significa isso? Significa o seguinte, ó. Que a cada um funcionário novo, existem cinco funcionários antigos. É isso que você tem que pensar. Cada funcionário novo que entra é como se tivesse cinco antigos. É essa comparação que ele está fazendo, né? Por isso que ele fala que é um quinto, né? A cada um funcionário novo, existem cinco antigos. Tudo bem? Tudo tranquilo até agora? Bora continuar a leitura, tá bom? Aí ele continua lendo o seguinte, ó, ele vai ler agora o resto, ó, vamos ler, ó. Aí ele fala assim, ó, se contando todos os servidores têm ao todo 168 funcionários, opa, olha bem, ó, tem-se ao todo 168 funcionários, né? Pessoal, quando ele fala assim, ó, tem-se ao todo 168 funcionários, o que é que significa isso? Significa que quando eu somar os funcionários novos mais os funcionários antigos, isso tem que dar 168. Tudo bem? Então, eu vou escrever isso, ó. Quando ele fala aqui, ó, os funcionários novos, vamos lá aqui, ó, os funcionários novos mais os funcionários antigos, isso aqui vai dar quanto? 168. Pessoal, geralmente, né, geralmente, nas questões de razão e proporção, você sempre vai montar duas equações. Tá aqui a primeira equação, tá vendo? E tá aqui a segunda equação. Tá vendo aí? É. Tá aqui a primeira equação e tá aqui a segunda equação. Vamos ler o que é que ele pede, né? Vamos ler o que a questão fala. Aí ele fala, ó, a diferença, olha bem aqui, ó, a diferença entre o número de funcionários que já atuavam no órgão, ou seja, funcionários antigos, ó, os que já atuavam no órgão, e o número de servidores recém-contratados. Então, ele quer a diferença entre os antigos e os novos. O que é que a questão pede? Três. Ó, ele quer a diferença entre os antigos e os novos. Tá bom? Eu vou falar uma coisa bem rápida para vocês aqui, né? Antes de terminar a primeira questão, tá? Pessoal, sou professor de concurso há aproximadamente aí uns 17 anos já. 17 anos que eu trabalho com concurso. Né? Eu vi uma evolução, né? Depois pandemia, eu estou vendo um outro processo que ainda está se formando. Né? Por exemplo, estudo online, né? Ele é um estudo cansativo, né? É um estudo que você tem que ter muita dosagem. Né? Às vezes o Leonardo chega para mim e fala assim, ah, Daniel, tu pode dar uma aula aí de 2 horas e meia. Eu acho legal, por mim, tudo bem. Né? Mas é cansativo. Né? Quando você passa 1h20, mais ou menos, né? O ideal é que você passe 50, levante 10 e faça mais 50. Isso é o ideal, né? Os estudiosos ainda estão trabalhando muito essa ideia aí. Porque se você faz uma aula muito longa, cansa todo mundo, cansa o professor, cansa o aluno, né? Porque é uma aula virtual, né? Ela não é fácil. Mas vamos voltar para cá, né?
Se vocês querem passar num concurso público e querem fazer uma boa prova de matemática ou de raciocínio lógico, ler é essencial. Vocês viram que eu passei muito tempo nessa questão porque eu quero que vocês entendam a minha ideia. A ideia que a gente vai criar no nosso curso. As próximas questões eu já vou andar mais um pouquinho mais rápido. Mas essa em especial, estou indo devagar, porque vocês estão vendo que eu estou lendo parte a parte. Eu estou respeitando os sinais. Quando eu falo assim, ó, a razão. Desculpem. A razão entre o número de servidores assim contratados e o número de servidores que atuaram em certo órgão público é um quinto. Ponto. Não atropela, quando chega no ponto, você tem que entender o que o texto está te dizendo. Você não pode sair atropelando e ler o resto. Tem um ponto, pessoal, tem uma pausa. A gente aprendeu isso desde criança. Então, quando chega no ponto, eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que entender o que a questão me falou. E aí eu estou aqui trabalhando com você o quê? Eu estou trabalhando com você a parte da língua portuguesa, que é a leitura, e ao mesmo tempo a parte da matemática. Quando eu falo assim, ó, aparece a palavra razão, fica atento quem aparece primeiro, depois quem aparece depois. É isso. Se você não ler bem, você não vai conseguir fazer as questões. Isso é natural. Por que que muitos alunos têm dificuldade com matemática? Porque desde lá da infância tem a ideia de primeiro querer calcular. Não, pessoal. Primeiro pensa, depois calcula. Olha como eu organizei minha questão. Tudo bem? Vamos lá. Vamos para uma resolução fácil. Olha bem, ó. Vocês estão vendo aqui o primeiro, né? Que é a razão aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Razão. Tá? Eu tenho N está para 1. Lembra, ó? Lembra que eu falei para vocês, ó? N está para 1, certo? Assim como A está para 5. O que é que a gente vai fazer agora? A gente vai fazer o seguinte, ó, presta atenção. Bem aqui, ó, eu vou multiplicar o 1 vezes K. E vou multiplicar o 5 vezes K. Daniel, da onde é que veio esse K, Daniel? K, pessoal, é chamado constante de proporcionalidade. O que é que eu estou te dizendo agora? Eu tô te dizendo o seguinte, ó. Estou dizendo o seguinte, ó, que o N, ele agora para mim é 1K, presta atenção. E o A para mim agora é quanto? 5K. Observa a palavra que eu vou usar, ó, constante. O que é que eu vou fazer, ó? Meu N é 1K, aí eu vou colocar esse 1K bem aqui, ó, 1K. Mais meu A é quanto? 5K. Aí eu vou colocar aqui embaixo, ó, mais 5K. Tudo isso igual a quanto? 168. Mas aí eu pergunto para vocês, quanto é 1K mais 5K? Eu tenho 1K com mais 5K, fica quanto? 6K. 6K, ele é igual a 168. Ou seja, o 6 está multiplicando o K. Aí ele passa dividindo, ó. K é igual a 168 dividido por 6. Se você fizer essa continha aí, ó, 168 dividido por 6, isso vai dar exatamente 28. Aí o que foi que eu acabei de achar aqui, ó? Achei o K. Aí o que é que eu faço agora? Eu volto lá em cima e multiplico aqui, ó. 1K, 1 vezes 28. Ó, 1 vezes 28. 28. Ou seja, meu N aqui, ó, novos, é 28. E eu volto aqui e faço, ó, 5 vezes 28. 5 vezes 8, 40, vai 4. 5 vezes 2, 10, com 4, 140. Olha que legal. Tudo bem? Vou repetir o processo de novo, tá? Ó, N, ó, vou pegar aqui meu apontador. Ó, N está para 1, tá vendo? Ó, N está para 1. Aí o que eu fiz? Multipliquei ele por K, bem aqui, ó. Aí eu fui embaixo, ó, o A está para 5. Aí eu fui lá e multipliquei por K. O que é que eu estou querendo dizer para você? Que o N é 1K e que o A é 5K. Peguei esse 1K do N e trouxe para cá, ó, substituí na 2, ó. O N é 1K. E o A é 5K. Aí eu botei aqui embaixo. Somei, deu 6K igual a 168. E quando eu fiz a divisão, deu 28. Retorno lá em cima e substituo, ó. 1 vezes 28, 28. E 5 vezes 28, 140. Alguma dúvida? Tudo tranquilo? Beleza? Então, vou continuar, hein? Ninguém falou nada, tá todo mundo processando aí. Finalizando a questão, ó. No final, ele pede para te fazer A menos N. Então, vou lá e faço, ó. 140 menos 28, né? Porque o A, ó, ele é 140 e o N, ele é 28, tá bom? Então, se a gente fizer 140 menos 28, né? Isso vai dar exatamente 112.
Tá bom? E aí, quando você olha para as opções aqui, né? Vocês vão ver como a opção correta o item A de amor. Tá bom? Primeira questão, razão e proporção. Sim, Maria do Socorro, tá gravado, sim, viu? Tá gravado. Os meninos do IB gravam e disponibilizam para vocês, tá bom? Ok? Esse material aqui, todo comentado, também será enviado para vocês, tá bom? Esse material comentado no final da aula, eu salvo ele, mando para os meninos do IB e eles enviam para vocês, tá bom? Enviam no grupo, aí eu não sei como é que eles fazem esse envio ali, deve ser um grupo que vocês devem ter aí, tá? Eu não participo do grupo, mas deve ser assim, tá bom? Dúvidas e perguntas, vamos para a próxima. Vamos lá? Professor. Oi, pois não. Quando eu vi essa questão, eu não sabia montar desse jeito, né? Estou vendo agora. Eu já estava pegando os 5 e já estava querendo lá dividir para o 168. Pensei assim, não, razão já é divisão. Só que eu não sabia que tinha que usar essas variáveis, essas constantes, não sabia. Estou aprendendo agora. Uhum. Aí, quando eu peguei esse 168, eu disse, não, vou logo dividir aqui por 5, que vai dar certo. Aí, quando deu os 33 quebrados, eu disse, não, essa conta já não está, já não vai dar certo. Como é que eu vou achar a diferença, os números estão todos quebrados? Que funcionários quebrados são esses? Pensei. Então, vendo assim, eu digo, meu Deus, não sei, professor. Mas eu vou aprender. Você falou uma palavra que eu achei interessante aí na sua fala. Você falou assim, ó. Quando eu falei razão, divisão. Razão não é divisão, né? Por isso que você tinha esse modo, né? Existem outras formas de fazer essa questão. Outras, né? Eu trabalho com essa forma porque eu acho bem tranquilo. Eu escrevi até demais aí, né? Na próxima questão eu já vou enxugar mais isso e você vai sentir uma diferença bem legal. Tá bom? Então, acho pessoal, que por isso que eu já comecei errando, de ter associado razão... Não sei onde eu aprendi assim. Razão já ser a divisão, entendeu? Isso. Pensei, né? Aí por isso que eu acho que eu já comecei errando. Tá, razão ó, é uma comparação. Beleza? Tranquilo? Razão é uma comparação. Deixa eu ir lá para a segunda, tá? Vamos lá para a segunda, tá bom? Vamos lá. Aliás, antes de ir para a segunda... Professor, deixa eu fazer só uma dúvida rapidinho. Pois não. Pode falar. Na fração, a internet cortou, mesmo na hora que você estava falando dessa fração 1/5. Como que surgiu essa fração 1/5? Eu entendi toda a questão, só não compreendi como chegou a essa fração. 1/5 veio no texto, porque estava 51 aqui, mas estava no texto. No finalzinho, quando você lê a primeira linha, ele fala assim, ó, a razão entre o número de servidores recém-contratados e o número de servidores que já atuavam em certo órgão público é 1/5. Esse valor já é dado na questão. Tudo bem? Ó, como tá gravado, certo? Certo, tá gravado? Obrigado, professor. Ou não? Ó, como tá gravado, eu vou apagar bem aqui, certo? Vou apagar. Vamos ir para a próxima questão. Tá? Ó. Eu vou resolver essa questão de uma outra forma, certo? Vamos lá. Olha bem. Ele fala assim, ó. O número, né? De funcionários novos, tá? Está professor, para o mas a nossa questão aqui não, tem 51. Eu pedi para corrigir no começo, exatamente. No comecinho da aula eu pedi para vocês corrigirem para 1/5. Né? Na verdade não é 51, ficou faltando um tracinho, é 1/5, tá? Eu pedi para corrigir no começo, tá bom? Ah, tá certo. Tranquilo? Nesse momento que a internet cortou. Obrigado. Ah, tranquilo. Eu pedi para corrigir, tá? Eu pedi para corrigir aí, tá bom? Vamos lá. Ó, foi na hora de passar do Word para o PowerPoint, eu acho que eu não percebi, aí ficou, ele mudou, a fonte mudou e aí acabou tirando o tracinho, tá? Ok? Vamos lá, vou fazer de outra forma. NA está para 1/5, né? E a gente sabe que a soma N mais A é igual a 168, né? Algumas pessoas podem ter estranhado esse K, certo? Vamos lá, ó. Mas eu vou mostrar uma outra forma de vocês fazerem a questão. Como vocês poderiam fazer a questão? Vocês poderiam fazer aqui, ó. A vezes 1. Tá vendo aqui, ó? A vezes 1 é A. E N vezes 5, 5N. Você pode fazer a questão assim também. Tá, ó. Pegar aqui, ó. A vezes 1 dá A. E 5 vezes N dá 5N. Né? Aí fica A igual a 5N. O que é que você faz? Você pega esse valor... E substituir aqui, ó, o A, ó, bem aqui, ó. A gente tem A aqui, ó, vamos lá. Então, eu vou reescrever, ó, reescrevi o N,
N mais. Quem é o A, pessoal? Ó, o A é quanto? 5N, ó. Tá dizendo aqui, ó. O A é 5N. Aí fica, ó, 5N igual a 168. Isso vai ficar 6N igual a 168. Ou seja, N é igual a 168 sobre 6. E aí, quando você faz essa continha, o N é 28. Sem usar o K. Por exemplo, tá? É uma nova forma de fazer. E aí, como eu achei o N 28, aí eu volto para cá. Aí fica, ó, A igual a 5 vezes 28, já que o N é 28, tá bom? E aí, quando você faz 5 vezes 28, dá 140. Você também pode fazer assim. Você tem essa maneira de fazer, ou tem essa maneirazinha do K, né? Aí você escolhe a forma que você vai fazer. Tudo bem? Pessoal, às vezes eu entendo, eu falo muito isso, né? Principalmente nesse tipo de concurso, né? Eu estava atualmente aqui em Fortaleza, no curso professor da prefeitura aqui, né? Que teve agora recentemente, né? E a gente entende, né? Tem muita gente que passou muito tempo sem estudar, né? Matemática, por exemplo, né? Você pega, por exemplo, a turma de professores aqui do município, as pedagogas, por exemplo, passaram muito tempo sem estudar, né? Estão lá trabalhando na vida louca de professor que a gente tem, né? E aí matemática para elas passou muito tempo atrás, então toda a paciência do mundo, né? Tentando apresentar outra forma de fazer a questão, mas perguntem, tirem as dúvidas, isso é importante para poder fazer isso. Essa primeira aula é mais lenta mesmo, que eu quero sentir vocês. Então é importante que vocês falem comigo, né? Ó, Daniel, tá assim e tal, entendeu? Tem que falar comigo para a gente poder entender isso. Para a gente poder chegar na próxima aula já com uma nova estratégia de aula. Tudo bem? Tudo bem? Primeira solução, segunda solução. Vamos lá. Vamos para a próxima. Olha a leitura, hein? Vamos para a leitura, tá? Certo dia, olha bem, ó. Certo dia, uma empresa, a razão. Pronto, já apareceu a palavra, ó. A razão. Já vou marcar ela aqui. E o que é que. Muito bom, Jaqueline, muito bom. Vamos lá, ó. E aí, ó, quando aparece a palavra razão, o que é que a gente tem que pensar? Olha a ordem. Vai vir duas coisas em uma ordem. Vamos lá, ó. Então, a razão entre o número de funcionários com gripe. Olha bem, ó. Funcionários com gripe. É nosso primeiro. Olha a ordem, ó. Funcionários com gripe. Vou colocar aqui, ó. Tá bom? Vamos lá. E depois ele fala assim, ó. E o número de funcionários sem gripe? Número de funcionários sem gripe. Tá bom? Professor. Nesta ordem, era de 2/5. Ó, era de 2/5. Ó, como esse aqui apareceu normal, tá? Foi só a primeira questão que deu errado. Bora parar aí, ó, no ponto. Paramos no ponto. Certo? Pessoal, eu só vou pedir uma coisa para vocês, tá? Quando vocês forem falar no microfone, falem o nome de vocês, que eu gosto de falar com a pessoa com o nome, tá? Então não esqueça, tá bom? Ok? Eu li, certo? Vou montar. Com gripe, eu vou chamar de C. C com. Sem gripe, eu vou chamar de S. S de 100. Aqui, ó. Eu vou usar, ó. Com gripe, C. Sem gripe, S. Como com veio primeiro, fica em cima. Com. Como sem gripe veio depois, fica embaixo. S. E ele fala que essa razão é quanto? 2/5. Eu vou parar. Tudo bem? Professor, Oi. meu nome é Sérgio. Infelizmente, eu só pude acompanhar agora a sua aula. Estava atarefado aqui. A razão, ela significa o que entre esses dois números? É equivalência? O que ela representa? É Sérgio, né? Sérgio? Sim. Sérgio, ele está comparando, Sérgio. Razão é comparação, certo? Ele está comparando as pessoas que estão com gripe das pessoas que não estão com gripe. Por exemplo, nesse caso, é como se numa sala tivessem sete pessoas, 2 mais 5, sete pessoas. Dessas sete pessoas, duas estão com gripe e cinco estão sem gripe. É uma comparação que ele está fazendo, tá? Então, duas estão com gripe, cinco estão sem gripe. Então, a cada duas pessoas que você olha na sala que estão com gripe, existem cinco que estão sem gripe. Tudo bem? Tá só comparando as pessoas que estão com gripe e as pessoas que estão sem gripe. Ok, Sérgio? Obrigado. Nada. Vamos lá.
Continuando, pessoal, continuando a leitura, tá? Montei a primeira, vamos lá. No dia seguinte, quatro funcionários que não estavam com gripe ficaram gripados. E os que já estavam gripados permanecem do mesmo modo. Olha bem, pessoal. Aí ele fala, sabendo que a nova razão entre o número de funcionários com gripe e o número de funcionários sem gripe nesta ordem passou a ser de 5 nomes. Bora parar. Bem aqui, ó. No dia seguinte, olá, ó. Aqui, ó, no dia seguinte, quatro funcionários que não estavam com gripe ficaram gripados. Então vamos lá. Vou escrever aqui, ó. Vou escrever aqui, ó. Ó, vou escrever aqui, ó. C com gripe, S sem gripe. Presta atenção. Quatro funcionários que não estavam com gripe ficaram gripados. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou tirar quatro daqui. Por que que tu vai tirar quatro daí, Daniel? Porque essas pessoas, elas estavam sem gripe. E aí, elas adquiriram a gripe. Então, elas vão sair daí. E essas quatro que eu vou tirar de baixo, eu vou colocar onde? Lá em cima, mais quatro. E o que aconteceu quando eu mexi com a proporção? Ela passou a ser agora, ó, cinco nonos. É claro, se eu mexo na proporção, eu mexo na razão também. Tá? Eu vou dar um exemplo numérico para vocês. Bora imaginar que tinham seis pessoas com gripe, certo? E tinham 15 pessoas sem gripe, estavam sem gripe. Aí, essas pessoas aqui que estavam sem gripe, duas delas pegaram a gripe. Pessoal, se duas delas pegaram a gripe, o que é que vai acontecer? Vai ficar quantos? Vai ficar só 13. Porque eu tenho que tirar elas daí. Ó, elas estavam sem gripe. Se duas pegaram a gripe, eu tenho que tirar elas daqui, então ficam 13. E essas duas que pegaram a gripe vão lá para cima, ficam 8. Vamos para cá, ó. Eu tinha S pessoas, eu tinha S, eu não sei a quantidade. Eu tinha S pessoas sem gripe. E aí, quatro delas pegaram gripe. Então, tem que tirar daí S menos 4. E essas quatro que estavam sem gripe, que pegaram gripe, vão para cima. E aí, eu crio uma nova proporção. Tudo bem? Vamos lá. E agora, o que é que eu faço aqui? Vou fazer o seguinte, ó. Deixa eu apagar aqui. Vamos lá. Vou fazer aqui, ó. Meio extremos, 5C. Ah, desculpa, né? Desculpa. Vou usar a técnicazinha do K, tá bom? Vamos lá. O que é que eu vou fazer agora? Vou fazer assim, ó. O C está para 2, né? E o S está para 5. O que é que eu faço? Eu multiplico aqui por K e eu multiplico aqui por K. Ou seja, o que é que significa isso para mim? Que meu C agora é quanto? 2K. E que meu S é o quê? 5K. O que é que eu vou fazer com esses valores? Eu vou pegar esses dois valores aqui, ó. C igual a 2K e S igual a 5K e vou substituir aqui, ó. Vamos lá, vamos substituir. Vamos lá, como é que fica agora? Vai ficar assim, ó. Tá bem, ó. Tá vendo o C aqui, ó? Não vou colocar mais C, vou colocar quanto? 2K. Então vai ficar, ó, 2K mais 4. Vamos lá. Sobre. Tá vendo o S bem aqui, ó? Que é um S, tá? Não é um 5, não, é um S, tá? Tá vendo o S? Não vou colocar mais S, vou colocar agora 5K, ó. Vai ficar, ó, 5K menos 4. Tudo isso igual a quanto? 5 nonos. Pessoal, por que que a gente usa a técnica do K? Porque agora, pessoal, eu só tenho uma letra. E quando eu tenho só uma letra, fica mais fácil trabalhar. Bora multiplicar aqui, ó. Vamos lá multiplicar. 9 vezes 2K, 18K. Tem que multiplicar os dois, tá? E 9 vezes 4 dá quanto? 36. Ó, você multiplica aqui, ó. 9 vezes 2, depois multiplica 9 vezes 4. Tudo bem? Vamos lá, vamos para o outro lado agora. 5 vezes 5K menos 4. Vai ficar assim, ó. 5 vezes
5K, que dá quanto? 25. E agora, ó, 5 vezes menos 4. Multiplicar os dois aqui, ó. 5 vezes menos 4, que dá menos 20. Ok? Vou fazer o seguinte, ó. Vou passar esse 18K para o outro lado. E vou passar esse menos 20, menos 20 para cá, ó. Então, vai ficar assim, ó. Ó, esse 20 aqui, ó, vem para o outro lado. Vai ficar assim, ó. 36 mais 20, porque ele passou para o outro lado. Ó, ele estava negativo, passou positivo para o outro lado. Aqui, ó, eu já tenho 25K. E aí eu vou passar o 18 para lá, aí ele vai negativo. Menos 18K. Tudo bem? Quando eu fizer aqui, ó, vai ficar 7K, que é 18, 25 menos 18, igual a 56, que é 36 mais 20. Ou seja, o K vai ser 56 dividido por 7, e vai ser igual a 8. E aí, pessoal, quando eu acho o K, eu volto para ali, ó, e substituo. Então, minha resposta final aqui, ó. Vou pegar uma cor mais escura aqui, ó. Pronto. Ó, C, ele é igual a 2K, só que 1K é quanto? 8. Então dá quanto? 16. 5K, 5 vezes 8, 40. Então, pessoal, inicialmente eu tinha o quê? Eu tinha 16 funcionários com gripe e 40 funcionários sem gripe. Olha a pergunta final dele, ó. Podemos concluir que o número total de funcionários. Olha, pessoal, o número total de funcionários são aqueles que estão com gripe e sem gripe juntos. Logo, se você somar 16 com 40, dá quanto? 56. Tudo bem? Então, item correto. Item A. Ok? Dúvidas? Perguntas? Calma, paciência. Professor, Pois não. eu vou fazer um desabafo aqui para você. É, eu assisti nessa sua aula aqui, eu tive uma nostalgia de como foi a minha vida na escola. Eu fui sempre ruim em matemática, no sentido da parte da interpretação, porque a parte prática de fazer a multiplicação, divisão, etc., eu sei, mas como transformar o que eu estou lendo no que o senhor fez, para mim pareceu um idioma assim completamente diferente. Fiquei até triste. É, eu queria lhe perguntar se existe alguma coisa assim que a gente pode fazer para trabalhar essa interpretação. O seu caso é o de muitos, né? Assim, a questão, o que eu vejo principal hoje, né? Estudar para concurso, pessoal, né? Vou ser sincero com todos, né? Falar por experiência, né? Estudar para concurso é uma coisa que tem que ter sequência, né? Vocês estão querendo um resultado muito rápido, mas vocês não estavam se preparando para isso, né? Então, o concurso saiu, aí todo mundo fala assim, ó, vou fazer, vou fazer. Vou fazer. E aí o que acontece, né? Você não está preparado para ter aquele primeiro impacto que é isso aqui, né? E aí acaba criando esse trauma que já vem de um tempo, né? Eu trabalhei no IB aqui alguns anos atrás, na época da pandemia até, né? E muitos alunos, eu até vi aqui alguns nomes, não sei se são é os mesmos que estavam estudando comigo naquela época lá, e eu tinha falado isso para eles: vocês param de estudar, né? Vocês não passam num concurso, aí param de estudar. Simplesmente, não vai ter outro, então para que eu vou estudar, né? E estudar para concurso é uma sequência, né? Igual vocês, tem muitos casos, muitos, né? Aqui nesse grupo mesmo vai ter muitas pessoas que estão com dificuldade. Eu vou até parar a aula agora, né? Eu vou até pedir licença a vocês aqui para tirar o meu slide rapidinho, bem rápido aqui, tá? Eu volto já já, tá bom? Volto já já. O slide, que eu vou abrir um slide novo aqui para poder fazer uma coisa com vocês aqui. Deixa eu só rapidinho, pessoal, aqui, tá? Eu tô só duplicando o slide aqui, salvando aqui. Deixa eu só. É rápido. Então, assim, pronto, eu já fiz aqui, vou voltar e falo com vocês aqui rapidinho. Fiz um slide novo aqui. Pronto, vamos lá. Vamos lá, presta atenção. Vocês têm que ter primeiro paciência com vocês, né?
ter paciência com vocês. Né? Aqui eu estou tentando da forma mais tranquila possível fazer isso. Né? Eu já sinto isso na primeira aula e deixo vocês bem à vontade para isso. Né? Matemática para uns vai ser o diferencial. Né? Eu digo que todo concurso que tem matemática, ele é o diferencial. Então, o que eu combino com vocês agora aqui? Paciência. Paciência. Eu vou parar a aula. Já parei. Né? Já senti que muita gente com dificuldade. Né? Quem não está com dificuldade também se expressa. Vamos expressar aqui na mensagem. Professor, tudo ok por enquanto. Tá legal, bacana. Porque eu vou sentindo como é que está a turma. Né? Eu sei que na turma tem pessoas que estão no nível mais abaixo, pessoas que estão no nível mais acima. Né? Ok? Então, assim, matemática é uma coisa que quando você sofre já desde a infância, é mais difícil de entrar. Mas eu vou mudar a estratégia, não se preocupem. Né? Agora, ler é essencial, Sérgio. Né? Ler é essencial. E essa passagem da leitura para matemática, aí é que você tem que estar mais atento ainda. Né? Tem que estar muito ligado aqui na aula. Foi o que eu falei hoje. Estou tentando dar mais ou menos a ideia, o caminho. Né? Eu vou citar aqui um exemplo para mostrar a vocês. Tá? Eu já parei a aula, tá? Não vou mais passar para o próximo assunto. Né? Olha bem, Sérgio, eu vou para cá escrever aqui um texto bem rápido, tá? Mas eu vou escrever o texto falando com vocês. Olha para cá, eu vou escrever um novo exemplo aqui, ó. Exemplo extra. Eu vou pegar aqui nossa própria sala, né? Vamos lá. Eu vou dizer assim, o número de alunos, ó. A razão, desculpa, tá? Vou apagar aqui, tá bom? Vou escrever assim, ó. A razão. Certo? Entre. Aí eu vou abreviar para a gente não perder muito tempo, tá? O número de alunos, olha bem, ó. Número de alunos que usam óculos de grau, tá? Vou deixar só usam óculos. E o número de alunos. E o número de alunos que não usam óculos. Não usam óculos. É 2/5. Ponto. Eu não vou escrever o resto do texto, tá? Vamos lá, não vou escrever o resto do texto. Sérgio e os outros, tô falando pro Sérgio porque o Sérgio fez a pergunta, mas isso serve para todo mundo. O que é que você precisa pegar nesse texto? As palavras-chave. O que foi que eu falei de razão hoje? Quando a palavra razão aparece, ela vai comparar. Então, era para mim, é a primeira palavra mais importante, razão. Toda vida que a palavra razão vier, ela vai vir com duas grandezas após dela. O que é grandeza? Grandeza é aquilo que a gente pode dar um valor. Nesse caso, quem são as grandezas? São as pessoas que usam óculos. Aqui, ó. São as pessoas, ó, o número de alunos que usam óculos. E o número de alunos que não usam óculos. E isso é um padrão, Sérgio. Certo? A palavra razão vem logo em seguida, certo? Logo em seguida, vai vir o quê? Vai vir duas grandezas. As pessoas que usam óculos e as pessoas que não usam óculos. E quando ele comparou isso, ele chegou à seguinte razão. A razão é 2/5. Certo? Então, apareceu a palavra razão? Essa é a ideia. Agora vamos lá, Sérgio, vamos fazer a montagem disso. Quem apareceu primeiro? As pessoas que usam óculos ou as pessoas que não usam óculos? As pessoas que usam óculos. Tá aqui, ó. Vou pegar de preto aqui, ó. Aqui, ó. Usam óculos. Essas pessoas que usam óculos, eu vou chamar de X. Aí você pode chamar de qualquer letra, certo? E depois vem, ó, o número de pessoas que não usam óculos. Isso é quem? É o Y. Aí eu escrevo, ó, quem vem primeiro, que é as pessoas que usam óculos em cima, X, certo? E quem vem depois, as pessoas que não usam óculos, Y. Certo? Tudo bem? E aí, Sérgio, e né, tô falando do Sérgio, mas como eu falei para outras pessoas, essa razão aí, Sérgio, ela é 2/5. Na verdade, o que é esse 2/5?
Bora somar, pessoal. 2 mais 5, 7. Imagina, se eu tenho 7 pessoas, duas delas usam óculos e 5 delas não usam óculos. Ele está comparando. Vocês imaginam olhar para 7 pessoas? Dessas 7 pessoas, duas usam, 5 não usam. Se fosse 14 pessoas, eu dobrei, 14. 4. Se eu dobrei, o 2 vira 4. E o 5 vira 10. A cada 14 pessoas, 4 usam óculos e 10 não usam. Se eu triplicar, triplica também. E aí vai. Tudo bem? Estou fazendo aqui uma nova questão. Aí eu vou continuar o texto agora. Aí o texto fala o seguinte depois. Ó, bem aqui, ó. Se o total de pessoas na sala... Olha que coincidência. É 70, vírgula. Calcule o número de pessoas que usam óculos. Número de pessoas que usam óculos. Tá aí, ó. Fiz uma questão, tá? Vamos analisar a segunda parte do texto. Ó, vamos lá. Se o total de pessoas... Desculpem a letra feia, porque eu tô fazendo aqui um rascunho, tá? Ó, total de pessoas na sala é quanto? 70. O que é que a gente entende por total de pessoas? Quando eu falo total de pessoas, eu não me importo se elas usam óculos, se elas não usam óculos, é todo mundo, né? Então, se tem 70 pessoas, algumas usam óculos, outras não. Só que quando eu somar isso, tem que dar quanto? 70. Então, minha segunda equação. X. Vou escrever bonitinho, pelo menos a resposta aqui. Ó. Fala assim, ó. X mais Y é igual a 70. Ok? Montei minha segunda equação. Tá? Agora, vou usar a tática do K. Qual é a tática do K? Ó. Tá vendo X aqui, ó? X está para 2, ou seja, 2K. Tá? Eu vou apagar esse preto em cima para você entender bem legal, ó. Tá? X está para 2K. Deixa eu apagar logo esse outro aqui. E aí depois você vai escrever assim, ó. Y está para 5K. É como se o X valesse 2K e o Y valesse 5K. Sérgio, esse K é uma constante, chamada constante de proporcionalidade. Pensa bem, Sérgio. No lugar de eu trabalhar com duas letras, X e Y, eu vou trabalhar só com uma, que é o K. Sérgio, podia ser qualquer outra letra. A, B, C, D. É porque na matemática eles usaram K. Para mim, agora, o X está valendo quanto? 2K. E o Y está valendo quanto? 5K. Para mim poder trabalhar só com uma letra. Aí, Sérgio, olha agora, ó, como é que vai ficar. Ó. Tá vendo o X aqui? Ó, né? Esse X para mim é quanto? 2K. Tá vendo o Y aqui, Sérgio? Vamos lá. Isso, proporcionalidade. Tá vendo o Y aqui, ó? 5K. Ó, o X é 2K e o Y é 5K. Agora eu tô trabalhando só com uma letra. Igual a 70. É como se ela fosse uma letra que fosse ajudar a gente a fazer esse cálculo. 2K com 5K dá quanto? 7K. Igual a 70. E aí quando você passa, ó, o 7 não tá multiplicando, passa dividindo. K é igual a 70 dividido por 7, que é 10. Ó, 10, Sérgio, para mim, é uma constante. Esse valor 10 eu posso usar onde eu quiser sem alterar ele, 10. Aí o Sérgio agora, ó, lembra, Sérgio, eu não quero o valor do K, eu quero o valor do X e do Y. O K eu só utilizei para poder usar esse artifício para resumir o nosso cálculo. Aí eu volto lá em cima e substituo o K de novo. 2 vezes K, o K não é 10? 2 vezes 10, 20. 5 vezes K, 5 vezes 10, 50. E olha o tamanhozinho do meu cálculo, bem pequenininho. Ou seja, quem é X? Pessoas que usam óculos, 20 pessoas. Quem é Y? Pessoas que não usam óculos, 50 pessoas. Então, essa leitura, essa questão que eu fiz aqui para vocês, ela é um modelo para qualquer questão de razão.
Sigam esse modelo que eu fiz aqui agora, que vocês não vão errar. Dúvidas e perguntas. Muito obrigado, professor. De Entendi. nada, de nada. Quando você faz eu visualizar o que cada número e letra significa, aí consigo criar na minha cabeça a história e entender. Obrigado. Treinar, Sérgio, treinar. Agora vamos treinar, né? Treinar porque também não vai ficar assim de uma hora para outra, O senhor tá bom? sugere que eu compre um livro, pelo que concursos mesmo, pode treinar por lá. Faz o seguinte, Sérgio. Primeiramente, não se liga muito nisso, não, porque você não vai ter como tirar dúvidas. É melhor que você ficar aqui, primeiramente, no curso, ganhar essa base. Rever essa gravação, que essa gravação vai para vocês, né? E aí treinar aqui a gravação, refazer, né? Mas quando vocês forem refazer isso, refaçam se perguntando, de onde é que veio esse X? Quem é esse X? Por que que o Daniel colocou o K aqui? Ah, ele botou o K para poder fazer isso, né? Estudar se perguntando. Aí só depois o segundo passo, né? Como o concurso está muito longe, o Leonardo até conversando comigo, né? Eu vou dar primeiro as aulas do curso, né? Que ele combinou com vocês, né? Tá? E depois a gente vai montar uma turma de exercícios, mais na frente, mais perto, né? Aí é interessante também que vocês façam a turma de exercícios depois. Tá bom? Tudo bem? Alguém mais alguma pergunta? Eu vou parabenizar a todos, tá? Um parabéns a todos, tá? Sexta-feira, na hora de assistir uma aula. Não é fácil, né? Assim, relembrando a todos, tá? Essa é uma aula extraordinária na sexta, tá? Meu dia mesmo é quarta-feira. Nossa próxima aula é quarta, tá bom? Foi só aquele acaso, lembra que eu falei para vocês, né? Eu tive um problema na minha lousa, não teve a aula, é a primeira aula da gente, tá? Quarta-feira passada eu tive um evento, é agora, essa semana, eu tive um evento da escola que eu trabalho. Eu não podia dar aula no mesmo dia do evento, né? Eu ia ser lá o terceiro ano, fim do terceiro ano, lá eu tive que comparecer porque eu era coordenador diário, tá bom? E hoje estou, vamos dizer assim, hoje eu estou pagando a aula de quarta, né? E aí, quarta-feira que vem, tá? A gente volta para quarta-feira. Vou deixar vocês sexta-feira livre para vocês fazerem as coisas que vocês gostam, tá bom? Vamos lá. Próxima questão. Vamos lá. Olha bem. Vamos ler a próxima, tá? Já vai surgir uma palavra nova, mas a ideia é praticamente a mesma, tá? Olha bem. A proporção. Olha bem aqui, ó. A proporção. Eu vou bem devagar mesmo, tem pressa não. Ó, a proporção entre as medalhas de ouro, prata e bronze de um atleta é 3 para 4 para 7, respectivamente. Parei aqui, ó. Ponto. Olha o ponto, Sérgio. Parei, tá? Respondendo, Sérgio, razão é igual à proporção? Não. A proporção é a igualdade de razões. Mas não se preocupe com essa definição, não. Vamos lá. A proporção entre as medalhas de ouro, prata e bronze de um atleta é 3, 4 e 7. Qual é a diferença aqui da questão anterior? Eu vou voltar. Tá? Ó, ainda bem que tem esse espaço aqui. Desculpa aí. Vou voltar aqui. Vamos lá. Olha para cá. Observação. Atenção, pessoal, tá? Quando eu falo assim, ó, a razão, aqui, ó, a razão entre A e B é 2/3. Tá bom? Aqui é um exemplo. A razão entre A e B é 2/3. Bora lá de novo? Quem veio primeiro? O A. Quem veio depois? O B. Né? Então, como o A veio primeiro, deixa eu pegar uma cor aqui, ó. Como o A veio primeiro e o B veio segundo. Tudo bem? O A veio primeiro e o B veio segundo. Então, A em cima, B embaixo, né? E isso é igual a quanto, ó? 2/3. A gente acabou de ver isso, né? Que o A está para 2. Assim como o B está para 3. Pessoal, eu só tenho duas grandezas, A e B. Eu também poderia ter escrito assim, ó. Ou eu posso escrever assim também, ó. O A, como ele é o primeiro, eu posso colocar o 2 embaixo. Ó, porque o 2 aqui é o primeiro, né?
e o 3 aqui é o segundo. Assim como B está para 3. Eu posso escrever dessa forma, que é a forma mais natural de escrever, quando eu tenho o quê? Duas grandezas, que foi o que a gente utilizou até agora, né? Mas também eu posso escrever assim, ó, dessa forma aqui. A grandeza em cima e o número embaixo. Mas quando é que eu uso essa forma? Eu uso essa forma quando eu tenho mais de duas grandezas, que é uma proporção. Né? Aqui, eu sugiro que vocês utilizem quando vocês tiverem três ou mais grandezas. Tudo bem? Agora eu vou voltar para a questão. Bora voltar lá, ó. Pode falar, Sérgio. É, professor, é porque na minha cabeça, quando tem um A sobre o 2, fica como se fosse divisão, entendeu? Não. Aí, então, professor, razão. Esquece, eu queria que o senhor explicasse que a letra de cima significa o número de baixo, é isso? Não. É. Ó, ele está dizendo que o A aparece duas vezes, assim como o B aparece três vezes, tá? Que esquece questão de razão, tá bom? Tá bom. Você vai pensar em divisão quando tiver dois números. Dois números você pensa em divisão. Ah, quando... Uma letra e um número. Ok. Certo? Beleza? Vamos lá. E aí o que acontece agora, ó? A proporção entre, olha bem, ó, ouro, primeira grandeza. Vou chamar de, ó, vou fazer um ozinho assim, ó, para dizer, para não ficar parecido com zero, certo? Vamos lá, ó. Prata, B. E bronze, B. Ouro, prata e bronze. Vou chamar de B maiúsculo, que é melhor. Está para quem, ó? Está para 3, ó, 3, 4 e 7. Ou seja, eu tenho três grandezas. Aí como é que eu escrevo, ó? Eu boto ouro, tracinho, vou fazer assim, né? Ouro, igual a prata, igual a bronze. Na ordem que está lá, ó. Ouro, prata, bronze. E os números, na mesma ordem, ó. Ouro para 3, prata para 4 e bronze para 7. O que significa isso? Que a cada 3 ouros que ele ganha 4 pratas e 7 bronzes. É só uma forma diferente de escrever. E segue a ordem, ó. Ouro, 3, prata, 4, bronze, 7. Tudo bem? Vamos continuar a leitura? Vamos lá. Deixa eu botar eu para cá agora. Vamos lá. Quantas... Olha, bora. Ó. Vou continuar a leitura, tá? Vamos lá. Ó. Quantas medalhas de ouro, prata e bronze espera-se que esse atleta obtenha em 70 jogos? Se essa proporção se mantiver e ele conquistar medalhas em todos os jogos. Ou seja, o que é que ele está dizendo para mim? Que quando eu somar as medalhas de ouro mais as medalhas de prata mais as medalhas de bronze, tem que dar quantas medalhas? 70. Porque ele vai ganhar algumas medalhas de ouro, algumas medalhas de prata e algumas medalhas de bronze. Quando somar tudo, tem que dar 70. Montei a proporção, montei a soma, nesse caso é uma soma, né? Pode ser uma diferença também. Uma diferença ele fala, né? E agora vamos chamar o nosso amigo K. Né? Vamos lá. Aí o K vem, ó. Lá vem o K, ó. Aí o ouro é quanto? Desculpa, deixa eu pegar outra cor aqui. Ó, o ouro é quanto? 3K. A prata é quanto? 4K. E o bronze é quanto? 7K. Aí eu trago para cá, ó. O ouro é 3K. A prata, ela é 4K. E o bronze, ela é 7K. Tudo isso igual a 70. Aí esse K que eu vou achar é um valor que eu vou voltar para lá para substituir. Ó, 3 com mais 4, 7 com mais 7, 14. Vai ficar, ó, 14, desculpa. Vai ficar aqui, ó, 14K igual a 70. Ou seja, K é igual a 70 dividido por 14. Ou seja,
Se você dividir 70 por 14, o K é 5. Olha como fica mais fácil achar o valor do K. E agora, para terminar, volta para cá, ó. E vou só substituir, ó. Vamos lá. Quantas medalhas de ouro ele vai ganhar? 3K, 3 vezes 5, 15. Tudo bem? Vamos lá, ó. Quantas medalhas de prata ele vai ganhar? 4 vezes 5, ou seja, 20. E quantas medalhas de bronze ele vai ganhar? 7 vezes 5, 35. Então, são 15 ouros, 20 pratas e 35 bronzes. Se você somar, ó, 35 com 15 dá 50, com mais 20, 70. E tem D de dado. Qual foi a diferença agora? É que eu tinha mais grandezas, aí eu coloquei uma embaixo da outra, né? Se for duas, você usa aquela lateral. Se for mais de duas, você usa de baixo. E morreu. Dúvidas? Eu tenho uma dúvida. Você falou agora que se for duas, usa aquela lateral, e se for três, usa essa que o senhor falou agora, né? Certo. Mas aquela de duas na lateral a gente usou na razão. E se fosse na proporção, seria diferente? Não. Se for duas, você usa lateral. Se for mais de duas, você usa essa aí em qualquer uma das duas. Tanto faz, razão e proporção. Tá bom? Ok, obrigado. Nada. Tá melhorando? Com certeza. Você explica bem, obrigado. Ok? Tudo tranquilo? Vamos lá, então vamos continuar. Beleza, né? Cadê o pessoal? Tem 67 pessoas e só o Sérgio e as meninas aqui, a Raquel, a Nicilda e a Vanessa que falam, né? Estão com vergonha? Tranquilo? Mas vou ver se vê de novo. Legal, beleza, tranquilo. Ok. Vamos lá, vamos lá. Vamos para mais uma, tá? Deixa eu ver o que é que eu trago para vocês agora aqui, tá bom? Eu não queria passar para esse tema, não, mas eu acho que eu vou ter que passar para esse tema, né? Pessoal, o que foi que a gente viu até agora, né? A gente viu os conceitos de razão e proporção, certo? Ok, Socorro, ok. Alguém do concurso anterior aqui? Pessoal que fez o concurso comigo na outra vez? Alguém queira se manifestar? O IB foi muita aprovação legal mesmo, né? O IB tem uma boa equipe, muito legal, né? Eu trabalho em Juazeiro aí, né? Eu trabalho no curso, no outro curso. Eu posso falar o curso porque o Leonardo, né? É tranquilo lá com o pessoal, né? Sou professor lá do curso de destaque, lá de Juazeiro do Norte, né? Sou de Fortaleza, mas eu trabalho lá. Um dia que eu for aí, eu vou no Crato, né? Conhecer o IB, eu não fui conhecer o IB. A Maria de Socorro, Tiradentes, professor. Legal, Maria de Socorro. Legal, bacana. Legal. Então, assim, né? Eu vou. Sérgio, não tem diferença, Sérgio. Vamos dizer assim, a razão. Geralmente a razão, Sérgio, ele usa duas grandezas, né? Ele usa duas grandezas. A proporção, Sérgio, ele usa mais. A proporção, na verdade, é a igualdade de razões, né? Aí pode ser só. A proporção pode ser só duas, Sérgio. Tá bom? É só uma questão de nomenclatura mesmo. Tá bom? Ok? A palavra proporção se chama-se igualdade de razões. Observa, ó, eu fiz aqui, ó. Vou até mostrar para você aqui, ó. Isso aqui é uma razão, isso aqui é outra razão. Isso aqui é outra razão. Eu fiz uma igualdade de razões, que é uma proporção. Tudo bem? Beleza? Vamos lá. Próximo tema. Vamos lá. Sim, deixa eu voltar, né? A gente viu razão, a gente viu proporção. Agora a gente vai entrar nas razões especiais. Raquel, o texto vai dizer isso. Só o texto pode dizer isso, Raquel, tá? Ele poderia dizer assim, ó, eu quero a diferença entre as medalhas de ouro e de prata. Ele vai ter que dizer o texto para você. Tá bom? O texto é que vai dizer isso para você. Se vai ser uma razão ou se vai ser uma proporção. Tudo bem? Ok? Então, só o texto mesmo, tá? Vamos lá. Deixa eu voltar aqui para a gente pegar o gancho, tá bom? Eu não vou esticar muita aula hoje, não. Tá? Vou esticar, depois eu converso com o Leonardo sobre essa aula aqui, tá bom? Hoje foi só para. Eu queria só sentir vocês como é que estava a ideia, tá bom? Legal? Vamos lá, razões especiais, tá? Vamos para razões especiais. O que é que ele fala aí, ó? Ele fala assim, ó. Ele continua, ele fala o seguinte. Ok, Sujo, beleza, legal, Sérgio. Razões especiais, tá? Olha bem.
O que é razões especiais? São algumas razões que têm aplicação no mundo real. Por exemplo, escalas, né? Eu acho que todo mundo aqui já viu que é uma, sabe que é uma escala, né? Por exemplo, imagina só a cidade do Crato. É, né? Uma cidade relativamente grande, né? Será que daria para desenhar, fazer um desenho da cidade do Crato numa folha de papel? Não daria, né? Não dá, né? Então tem que fazer o quê? Tem que diminuir, né, o desenho para poder caber na folha de papel. O desenho de todo do Crato, vamos dizer assim, né? Toda a cidade do Crato. Então, eu vou ter que diminuir isso. Para fazer isso, eu uso uma escala, né? Uma escala, ela tanto reduz como ela amplia. Por exemplo, em Juazeiro é muito comum você ver santinhos do Padre Cícero, né? Aí os santos do Padre Cícero, de todo tamanho, né? 30 centímetros, 40 centímetros, né? Mas o Padre Cícero em si, né? Eu posso estar falando uma coisa errada, mas me desculpem. Ele não era uma pessoa muito alta, né? Vamos supor que o Padre Cícero tivesse 1,60 m. Vou colocar 1,60 m, né? 1,60 m é o tamanho real do Padre Cícero. É o real dele. Eu, por exemplo, eu sou Daniel. Eu tenho 1,76 m, né? E vou vender os bonequinhos do Daniel de 20 centímetros. Então, eu fiz uma redução. Para fazer isso, eu uso uma escala. Tá? Alguém levantou a mão, desculpa. Pode falar. Quer perguntar alguém aí? Alguém levantou a mão, não sei quem foi. Mas vamos lá, certo? Então a gente vai trabalhar a escala. Antes de trabalhar a escala, eu preciso fazer uma coisa com vocês para vocês entenderem legal a escala, certo? Deixa eu sair aqui um pouquinho, deixa eu vir para cá, tá? Vamos lá. Olha bem, pessoal, eu quero todo mundo concentrado comigo aqui, tá? Deixa eu passar rapidamente aqui. Certo, vamos lá. Olha para cá, todo mundo, ó. Vamos bem. Nós temos quatro medidas importantes que a gente precisa lembrar. O quilômetro, certo? O metro, o centímetro e o milímetro. Tá bom? Olha a ordem, ó. Quilômetro, metro, centímetro e milímetro. Entre eles, eu vou colocar assim, ó. 3, 2 e 1. Aliás, eu vou usar essa tática agora, não. Vou deixar para usar na próxima questão. Vou só lembrar vocês aqui uma coisa, né? Desculpem, tá? Eu vou usar na próxima que fica mais rápido aqui. Ó, a gente sabe que 1 km tem o quê, pessoal? 1.000 metros. Certo? Que 1 metro tem o quê? 100 centímetros. Tudo bem? Certo? Então, bora lá. Eu vou ler a questão. A escala da planta de um terreno. Olha a palavra-chave. Olha a palavra-chave, é o quê? Escala. Tá vendo? Da planta de um terreno, na qual o comprimento é de 60 metros, foi representada por um segmento de 3 centímetros. É. Deixa eu parar aqui. Primeiro, o que é uma escala? Vou colocar assim, ó. Vamos lá. O que é uma escala, pessoal? Escala é uma razão. Olha aí, Sérgio. Escala é uma razão. Se ela é uma razão, ela vai comparar grandezas. Não é uma divisão, ela vai comparar. Daniel, como ela vai comparar? Assim, ó. Em cima vai ficar o desenho. Embaixo vai ficar o real. Sempre nessa ordem. Desenho em cima, real embaixo. Só que os dois em centímetros. Sempre centímetro. Vou dar um exemplo para vocês. Quando eu digo assim, ó, a escala ela é de 1, 2 pontinhos para 200. É assim que se representa a escala. Coloca um número, 2 pontos, outro número. O que é que cada um significa? O primeiro
É sempre o desenho. E o segundo é sempre o real. Então, quando vocês virem uma escala dessa forma aí, um número dessa forma, 1, 2 pontinhos, 200, isso é uma escala. A escala é uma razão. É uma razão especial. Como é que se lê isso? Lê o seguinte: a cada 1 centímetro no desenho, isso é igual a 200 centímetros na realidade. Ele está comparando um desenho com uma realidade. Tudo bem? Ou, que não é a forma mais comum, ele pode escrever igual a razão, assim, ó, 1 para 200. Mas essa forma que eu escrevi, a segunda, ela não é muito comum, tá? Quando se fala de escala, não se escreve muito assim, não. Mas ela não está errada. Se vier a escala assim também, não está errado. Agora, vamos para a nossa questão. A escala da planta de um terreno no qual o comprimento é 60 metros foi representada por um segmento de 3 centímetros. Eu queria ver aqui no chatzinho, ou quem quiser responder. Pelo microfone vai ficar muita gente falando ao mesmo tempo, vai ficar ruim. Eu quero que vocês digam para mim aqui no chatzinho das mensagens, quando você lê o texto, esses valores, 60 metros e 3 centímetros. Quem é o real e quem é o desenho? Vai, diz para mim aí rapidinho. O Sérgio falou que 3 centímetros é o desenho. Então, automaticamente, 60 é o real. Só o Sérgio? E aí? Concordo com o Sérgio? Pessoal, fácil, não é não? Eu tenho um terreno com comprimento 60 metros. Que é 60 metros? É o real. Ó, comprimento 60 metros. Pessoal, 60 metros é um espaço bem grande, né? Pensa que é o real. Aí, ó, esse comprimento de 60 metros, imagina, eu tô abrindo os braços, não tô nem vendo aqui, ó. 60 metros é uma coisa muito grande. Ele representou em quanto? 3 centímetros. 3 centímetros é o quê? É 10 metros. Só que nós temos um problema. Qual é? Ó, o real, ele tá 60 metros. E o desenho, ele tá o quê? 3 centímetros. O desenho tá ok, mas o real tá em metros. Só que a gente sabe que 1 metro, ó, 1 metro, ele é quanto? 100 centímetros, né? Então, eu vou fazer o quê? Eu vou pegar 60 e vou multiplicar por 100, né? Porque 1 metro é 100 centímetros, né? E 60 vezes 100 dá quanto? 6 mil centímetros. Vou botar esse real para cima, tá? 6 mil centímetros. Esse cara aqui é o real. Tudo bem? E agora, Daniel? Agora coloca aqui, né? Coloca aqui, ó. Coloca aqui na nossa equaçãozinha aqui, ó. Nossa primeira fórmula, né? Que não vai ter muitas fórmulas, não, tá? Mas essa aqui é uma delas, ó. Fórmula da escala, tá? Então, ó, em cima vai ficar quem? Em cima? Desenho. Quanto é o desenho? 3, né? Embaixo vai ser o real. Quanto é o real? 6 mil. E aí, meninos, ó, Sérgio, né, que perguntou naquela hora, razão não se divide. Razão simplifica. Razão não se divide. Razão simplifica, né? Então, observa bem aqui, ó. Vou dividir por 3 em cima e vou dividir por 3 embaixo. O mesmo número que eu divido em cima tem que ser o mesmo número que eu divido embaixo, né? 3 dividido por 3 dá 1. E 6.000 dividido por 3 dá quanto? 2.000. Não dá mais para simplificar, né? Não dá mais. Mas você sabe que essa não é a forma correta. Essa não é a forma correta de você escrever uma escala, não é isso? Pode falar, Carla. Ei, professor, só me diz da onde saiu o 3? O 13 da questão, bem aqui, ó. O segmento de. Tá bem no cantinho aqui, ó.
Não, mas a divisão, até aí eu Classificação. Ah, entendi sim. a divisão. Por que que nós vamos dividir por três? Certo, vou apagar aqui para lembrar você. Tá. Carla, né? Carla, me dá um número Isso. que eu divido o 3 e o 6.000 ao mesmo tempo. Qual é? O O três. 3. Por isso que eu dividi por 3 em cima e por 3 embaixo. No Entendeu caso, se agora? fosse quatro, poderia ser dois, um Isso. Por exemplo, exemplo. né? Vou dar É um um exemplo. número comum aos dois números. Exatamente, Carla. Perfeito. Perfeito. Ok. Ó, Carla, vou dar só um exemplo para você aqui, ó. Se eu tivesse, por exemplo, 36 e 27, me dá um número, como você falou, comum, que eu possa dividir os dois ao mesmo tempo. Só um instantinho, deixa eu tirar aqui minha. Deixa eu tirar daqui. Ó, 36 e 27, me dá um número que eu posso dividir os dois ao mesmo tempo. Tem vários. Eu acho que é sete. Não, 7 dá É não. Pouquinho mais, o 9, por exemplo. E isso, Tainara, muito bem, Tainara. Ó, o 9. Aí eu podia dividir por 9 em cima e 9 embaixo. Podia ser por 3 de novo, Tainara. Mas assim, ó, quanto maior o número, melhor. Mas você pode ir devagarzinho também, certo? Se eu dividir por 9, fica quanto? Fica 4 e fica 3, 4 terços. A gente chama isso de fração equivalente, certo? Entendido? Tirou a dúvida, Carla? Entendido. Beleza, ó, dividir por 3 em cima e dividir por 3 embaixo, certo? Ficou quanto? 1 em cima, 3 dividido por 3, 6.000 dividido por 3, 2.000. Só que a gente sabe que essa não é a forma, né, ideal para se escrever escala. Aí eu escrevo, ó, o quanto? 1 para 2.000. Tá bom? E aí quando você olha para as opções, ó, item B de bola. Ok? Então, lembra, escala, vamos lá de novo, fazer um resumo. Escala é uma razão, certo? Se é a razão, eu não posso dividir, só posso simplificar. Vai guardando as ideias, vai anotando. Razão, a gente não divide, simplifica. O mesmo número em cima e embaixo. Dois. Escala é uma razão entre o desenho em cima e a escala, e o número, desculpa, e a realidade embaixo, o real. É, tanto desenho como realidade tem que estar em centímetros. Tá? Tem que estar em centímetros para a gente poder trabalhar. Tudo bem? Simplifica e chega ao resultado, né? E aí você vai ler, né? Essa escala está falando o quê? Que a cada 1 centímetro no desenho, eu tenho 2.000 na realidade. Tudo bem? Então, essa era a ideia geral. Ok? Para a gente poder parar aqui, tá? Eu vou parar aqui, tá? Eu vou conversar com o Leonardo, né? Eu quero. Não sai agora, não, tá? Eu vou gravar, eu vou mandar esse slide para vocês, tá bom? Eu queria muito que vocês, essa semana, entrassem em contato no grupo, colocassem as dificuldades que vocês tiveram e tal, né? Vamos dizer assim, vocês têm que ter paciência com vocês, o concurso ainda está longe, né? Aí lá na frente vocês vão estar tudo rindo aqui. Olha como era fácil, né? Naquela época teve paciência com a gente conseguiu fazer isso legal. Paciência, que o curso está longe ainda, né? Eu queria muito que todo mundo tivesse comentado um pouquinho, falado um pouquinho das dificuldades, né? Eu acho que essa primeira ideia que a gente trabalhou aqui, né? Foi só para me ver como é que vocês estavam, tal, é legal, né? Mas para a gente se conhecer também. Quero as críticas, né? Lá, não quero elogios, tal, quero as críticas lá. Tal. O professor está muito devagar, o professor está muito rápido, né? Se eu for muito rápido, ninguém vai entender. Se for muito devagar, o pessoal vai reclamar também, né? Mas, assim, espero que vocês coloquem no grupo lá, né, as exigências, não há. As observações que vocês precisam fazer, né? E tenham paciência, pessoal, tenham paciência. É assim mesmo, né? Como o Sérgio foi muito legal ter falado, né? Poxa, Daniel, faz muito tempo que eu brinquei na aula, tal, né? Eu falo uma frase, Sérgio, claro, eu não tô querendo agredir ninguém, né? Só falo uma frase para os meninos hoje, né? Para os alunos mais novos. Eu disse assim, pessoal. Quando vocês pescam na prova, quando vocês burlam o processo, a porta não se fecha hoje, a porta se fecha no futuro. Hoje eu encontro os meus alunos do ensino médio fazendo concurso. E eles olham para mim, balançam a cabeça e falam assim: cara, por que que eu não te escutei? Mas isso, claro, a gente vai ganhando experiência na vida, vai ficando mais velho, né? E aí depois é que a gente pensa nas coisas erradas que a gente fez, né? Às vezes a gente não é para se arrepender, é para consertar, na verdade, tá bom?
E eu espero que vocês consigam, né, desenrolar no curso devagar, tranquilo. A gente vai se ajudar. Se a gente se ajudar, fica legal. Se vocês falarem para mim e tal, que vocês estão, né, aí fica bacana, tá bom? Não nos preocupa que, na boa, aqui é profissionalismo total. Aqui é entre eu e vocês, tá bom? Vou ficar por aqui, né? Vou salvar, vou mandar pro pessoal do IB Concurso, aula, para não esticar muito essa primeira aula. A nossa próxima aula é quarta-feira, tá? Quem vai se inscrever no curso, a nossa aula é quarta-feira, não é na sexta, tá bom? Alguém quer falar alguma coisa? Tem alguma coisa a colocar, né? Se despedindo aí. Sérgio, eu vou continuar. Ainda vou continuar arrasando para a porção. Escalas, tem regra de três mais na frente, tá bom? Eu vou partir do ponto aí de escalas, tá ok? Escalas para frente. Tá bom? Moçada, abração para todos. Boa sexta-feira, bom final de semana. Para quem vai estar no curso aí até quarta-feira. Valeu, Aparecida. Valeu, pessoal. Um abração para todos. Boa noite, boa noite. Ótimo final de semana para todos.